Feiras e Negócios, um oferecimento Acrimet, a criatividade a serviço da organização. Sun Comfort Colchões, seu corpo merece. E P3 Image, tecnologia em gestão documental. Olha que interessante, né? Nós estamos aqui na Expo Arquitetura Sustentável, uma feira que, pelo próprio nome, é uma feira ecologicamente correta. Eu estava aqui conversando com o Faria, que é diretor da Nanotec do Brasil, que trouxe alguns produtos sensacionais. Vamos começar falando desse DuraColor. O que, que representa esse produto, Faria? O DuraColor é um revestimento cerâmico que ele substitui a tinta. Só para você ter uma ideia, eu te dou 8 anos de garantia e vida útil de 20 anos. Ele não desbota. O filme é 4 vezes mais duro e você pode lavar 3.100 dias que ela continua o mesmo. O que acontece com isso? Um condomínio hoje que tem que pintar o prédio a cada 5 anos, com esse produto você poderia pintar o prédio a cada 10 anos, porque eu te dou 8 anos de garantia e vida útil de 20 anos. Seu condomínio não vai subir mais, você está entendendo? Por um bom tempo. É muito legal. E este outro produto aqui, Nanocrio? Esse também é uma inovação tecnológica com nanopartículas. É um impermeabilizante que seca em 4 horas e umidade relativa em 90%. Até um dia chovendo, você consegue aplicar esse produto. Se você tiver no rolo, você consegue fazer 2 aplicações e já era. Você está entendendo? Impermeabiliza. Ele é 10 vezes mais potente do que qualquer outro produto no mercado convencional. Olha, interessantíssimo, né? Olha, são produtos que têm uma proposta através da nanotecnologia e que já é largamente empregada em alguns segmentos. E aqui agora, nesse momento, com a Nanotec do Brasil. Parabéns, muito obrigado, viu? Eu que agradeço, Cacá, pela obrigado. Oportunidade. Obrigado, viu? Obrigado. E a gente continua, até já. A Acrimet, uma empresa 100% brasileira, líder na América Latina e no Brasil. Há mais de 40 anos, produzindo artigos com alto padrão de qualidade e funcionalidade. De seu moderno parque industrial, saem os melhores produtos e organização de escritório e artigos escolares. Com centro logístico moderno e estrategicamente localizado, atende sempre de forma ágil, garantindo a satisfação de todos seus clientes. Uma empresa moderna, de olho no futuro, investindo no meio ambiente e apoio ao esporte. Acrimet, a criatividade a serviço da organização. Qualidade, conforto e inovação retratam a trajetória de sucesso da Sun Comfort Colchões, a primeira empresa do setor certificada pelo sistema do Inmetro em seus colchões de espumas e mola. Qualidade de vida, bem-estar e inovação se resume em uma só frase: Sun Comfort Colchões. Seu corpo merece. Qualidade testada e aprovada. Mais um produto do grupo Sanco Espumas, líder em qualidade. Como é a gestão documental da sua empresa? Como são gerenciados os documentos essenciais do seu negócio? A P3 Image oferece ao mercado o melhor em gestão documental. Com a mais alta tecnologia de digitalização, data centers próprios e 16 mil metros quadrados de galpões, estamos prontos em nossas filiais de São Paulo, Itupeva e Rio de Janeiro para gerenciar e armazenar seus arquivos físicos e digitais. Acesse nosso site e conheça mais. P3 Image, tecnologia em gestão documental.